Thank you.
fucker. Vai, Fulano!
Rodrigo! Isso! Bora, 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 bora.
Tem três na frente, hein? Três na frente, tá ruim aí, hein? Tem que ser dois, hein? Isso! Boa, formiguinha! Olha só, vem! Opa! Só assim o time. Só deu risco.
já sobe aí. Vai! Aí, aí, Pepe, agora Pepe. A volta! Para ela, caralho! Tiquinho, Tiquinho! Perdemos o aí, Tiquinho! Sai de trás, Tiquinho! Sai de passe, cara! Segura, segura. Chuta nele. Isso. Opa! Você é só, vai pra lá. Calma, pé.
pra trás. Vamos, Iago. Ele tava fora. Saiu.
Matheus. Totozinho, Matheus. Totozinho em cima dele. Thank you.
dá falta não, hein? Valeu, careca! Ei, ei, tem dois na